todas as músicas. O som nosso de cada dia. Apresentado por Tarcísio Casanova. Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Que bom, estamos aqui para apresentar o episódio número 9 da série Todas as Músicas, o som nosso de cada dia, tá ok? Então, qual vai ser o artista de hoje? Qual vai ser a música? Vamos lá? Pois bem, meus amigos, o artista de hoje é Chubby Checker. Chubby Checker, nascido Ernest Evans. Muitos não vão lembrar dele, muitos não, nem sabem da existência dele, mas outros tantos, centenas, milhares vão lembrar do seu maior sucesso, The Twist, de 1960. Ele foi o criador do ritmo chamado Twist, com esta música, The Twist, 1960. E em 1961, um outro grande sucesso chamado Let's Twist Again. Pois então, Ernest, ou Chubby Checker, ele começou fazendo imitações de grandes cantores de rock, como Jerry Lewis, Elvis Presley e Fats Domino. Ele gostava muito do Fats Domino, inclusive ele era rechonchudinho e tal, né? Uma vez ele estava fazendo uma audição especial para o Dick Clark, um apresentador de um programa de televisão americano, quando sua esposa perguntou o seu nome e ele respondeu, Chubby, e ela respondeu, like checkers, como damas, e aí ele, pô, Chubby, por causa do Fats Domino, que ele tanto gostava, e damas, um jogo de tabuleiro, aquilo gerou uma alegria muito grande e ele resolveu adotar o nome de Chubby Checker. Todas as gravações de seus grandes sucessos na década de 60 foram feitas na gravadora Camel Parkway Records. E todo esse acervo, a partir de 1970, por questões judiciais, foi bloqueado. Ele não teve mais acesso e, enfim, ficou com tudo isso perdido. Ele fez várias gravações ou regravações desses sucessos mais tarde, né? Inclusive de Twist e Let's Twist Again, refez e cantou, e até hoje ainda canta, está com 78 anos de idade, e, enfim. E ele fez uma gravação em 1969 da música Back in USSR e fez um grande sucesso, atingiu o segundo lugar nas paradas americanas. Em 1982, ele gravou um disco na Alemanha com músicas mais psicodélicas, que o álbum ficou conhecido como Chubby Checker Goes Psychedelic, enfim, mas não fez grande sucesso. E hoje ele tem um restaurante próprio, onde ele comanda os seus negócios e continua se apresentando regularmente. Ele foi um grande cantor, dançarino. E outra curiosidade, durante a festa de seu casamento com Katharina Loders, ele se apresentou no casamento e cantou e dançou, foi uma festa muito bacana com os seus convidados. Então, depois de todas essas curiosidades aí a respeito do nosso Chubby Checker, eu gostaria de apresentar um medley que nós gravamos por ocasião do nosso álbum chamado Musicando, que eu fiz com a minha família, e desse medley faz parte The Twist and Let's Twist Again, tá certo? Eu espero que vocês gostem. Se vocês gostarem, por favor, deixe o seu like aqui no nosso canal do YouTube, se inscrevam, deixe seu comentário e vamos ser felizes ouvindo música boa, música de qualidade, que a música realmente é o alimento da alma, tá certo?
Até a próxima, muito obrigado, tchau! Come on, let's twist again, like we did it last summer.